diga assim comigo: começos humildes são passaportes para um grande destino. Começos humildes são um passaporte para um grande destino. Então, nós vamos falar sobre isso hoje, e eu preciso que você preste atenção, porque, como sempre digo, se você sair daqui sem nenhuma decisão, o culto não foi útil para você. Não teve relevância para você. Então, Deus, primeiro Ele nos dá a direção, Ele nos faz promessa e nos dá a direção. A promessa se cumpre. Se nós não seguimos a direção, a promessa não se cumpre. Ontem nós fizemos uma coisa aqui muito importante. Nós repreendemos o espírito do atraso. Com base em quê, bispo? Com base, existem coisas, você vê que o povo de Israel era para estar em 11 dias dentro da terra prometida, levou 40 anos. Imagina quantos anos de atraso. Quantos anos atrasado. Por quê? Por conta de um espírito. E quando eu falo de um espírito, eu não estou falando de um espírito maligno agindo, mas de um espírito interno. O espírito da reclamação, da murmuração, da desistência, da falta de perseverança. Aquele espírito que faz com que as pessoas olhem as coisas, se não acontece do jeito delas, então elas desprezam. E ontem nós falamos uma coisa muito importante: nem sempre as coisas vêm embrulhadas no pacote que a gente espera, idealizou. E aí é onde está o problema. Às vezes nós, é uma bênção, é uma vitória, mas porque não veio como nós esperávamos, nós desprezamos e descartamos e acabamos perdendo uma grande oportunidade. Então vamos lá. A gratidão para com Deus e para com as pessoas não tem prazo de validade. Não importa o tempo que passou. Diga comigo: gratidão. Então, tem pessoas que não faz mais parte da vida da gente. Um dia fez. Mas essas pessoas, elas foram bênçãos na vida da gente. E nós não podemos nos esquecer, independente se elas estão conosco ou não. Então, honra tem a ver com gratidão. Diga comigo: honra tem a ver com gratidão. Nós temos pessoas guardadas em nosso coração que nos fizeram muito bem. Eu tenho. A gente não vê mais. Por um bom tempo, tem gente que a gente não vê. Mas é assim, eu vou falar por mim, né, por nós do ministério. Nós estamos à disposição, caso precise. Mas existe boas lembranças e gratidão a essas pessoas. Então, deixa eu fazer uma pergunta a você. Você é grato diante de Deus e das pessoas? Você já viu aquele tipo de pessoa que você pode... A gente tem o hábito de falar assim: fulano, a gente pode fazer 99%. Se faltar um... Já ouviu isso? Sim ou não? Quem já ouviu essa... Já falou, né? Todos nós já falamos. Nossa, parece que você faz 99% para a pessoa. Mas se faltar 1%, é como se você não tivesse feito nada. Mas tem razão, tem pessoas que são assim mesmo. Existem pessoas que são assim. Mas nós não podemos ser assim. Nós precisamos lembrar das boas coisas que as pessoas já fizeram por nós. Isso, bispo, o que isso tem a ver com as minhas vitórias? Tudo. Um ingrato nunca vai vencer na vida. Um ingrato nunca vai, você nunca vai ver um ingrato prosperar na vida. Nunca. Como falamos, honra tem a ver com gratidão. Como é que Deus pode honrar um ingrato?
Muitos querem ser honrados, mas não são gratos e nem gentis. Então não tem como. Às vezes a gente fala assim, o que eu estou fazendo de errado? Às vezes são coisas simples como estas. Eu não honro, eu não valorizo as pessoas que tornam a minha vida mais fácil, mais leve. Eu não honro as pessoas. Tem um versículo na Bíblia que diz assim, ó, dê honra a quem? Dê honra a quem? Dê honra a quem? Fala mais alto, por favor. Então, vamos pensar nisso. Dê honra a quem tem honra. Vem cá. Nós precisamos aprender a honrar. Me dê um exemplo de pessoas que nós precisamos honrar. Pode falar. Hã? Também. Precisamos honrar? Honrar os pastores, suas autoridades, seus líderes espirituais. Ah, eu não quero honrar. Dê honra a quem tem honra. Se você quer ser honrado, dê honra a quem. Ah, eu não quero honrar meu pastor, eu não quero honrar minha liderança, eu não quero acertar no caminho do fracasso. Disseram aí, pai, mãe, dê honra ao seu pai, dê honra à sua mãe, honre. É o primeiro mandamento com promessa, honra seu pai e sua mãe para que te vá bem, ó, para que tudo te vá bem e prolongue os seus dias na terra. Então eu preciso honrar. Eu preciso honrar minha família. Honrar os meus filhos, honrar minha esposa. Esse é um princípio. Geralmente, muitas pessoas que estão com a vida parada é porque não honra ninguém, não honra nada. Ela acha que tem alguma coisa na vida. Não, hoje, quem esteve comigo na live, eu falei sobre sorte. Você vê que quando Deus restaura a sorte de um lugar, ou de uma pessoa, ou de um povo, aquele lugar prospera, aquelas pessoas prosperam. A Bíblia fala da sorte, a Bíblia fala de toda sorte de bênção. O que é toda sorte de bênção? A bênção está sobre a tua vida em todo lugar. Sorte de bênção, olha aí, ó. Sorte de bênção. Engraçado que tem a ver com material. Porque quando a Bíblia fala de restaurarei a vossa sorte, e vocês vão prosperar, nesse lugar haverá prosperidade, vocês vão comprar bens, vocês vão assinar escrituras, simplesmente restaurando a sorte. Restituição da sorte. Diga comigo, porque a sorte é a bênção de Deus. A natureza humana ela tem a tendência de murmurar e reclamar por qualquer coisa. Essa é a natureza humana. Como nós falamos ontem, o povo orou durante mais 400 anos pela libertação da escravidão e para que Deus os colocasse na terra prometida. Quando eles chegam diante da terra prometida, porque não era exatamente como eles esperavam, não que a terra não fosse, não, que não acontecesse como eles estavam esperando, começou a murmurar. E depois de 400 anos de oração, 400 anos clamando, chega lá diante da bênção, fracassa. Já parou para pensar? A mesma coisa no tempo de Jesus. Quanto tempo os judeus passaram esperando o Messias? O Messias veio, mas como ele não veio exatamente no pacote, no perfil que eles esperavam, eles o desprezaram. Está entendendo o que eu quero te dizer ou não? Sim ou não? Às vezes a tua bênção, ela chega, mas não no pacote que você espera. Às vezes é exatamente como aquelas brincadeirinhas que a gente faz quando vai fazer um amigo secreto. Ou que quando quer brincar com alguém no aniversário dele, você compra o que ele quer,
mas coloca numa embalagem diferente. Não é verdade? E outras vezes, quem já fez aquela brincadeira que você coloca numa caixa grande, depois numa caixa, tem uma caixa menor por baixo, depois tem uma menor ainda por baixo, depois tem uma menor ainda por baixo, e lá no finalzinho é que tem a caixinha com tudo que a pessoa estava esperando, que pode ser um celular, por exemplo. E aí? E se a pessoa falar, ah, mas não era o que eu esperava, ah, mas... Por isso que nós precisamos estar atentos. Davi foi ungido para governar. A primeira promoção dele se chamou Golias. Primeira promoção chamou o quê? Será que é o que ele esperava? O Senhor fez a promessa da terra prometida. A primeira cidade para ser conquistada chamava Jericó. Considerada impenetrável. Impenetrável. Uma muralha. Mas o Senhor falou, é sua, é vossa. Entra e toma posse. Honra. A honra, a gratidão. Diga comigo, é uma escada para o sucesso. Diga que leva o crescimento. Avanços, progressos. A gratidão é uma semeadura e tem que plantá-la para colhê-la. Você é grato? Pelo quê? Nós sempre orientamos, faça uma lista de coisas que você é grato. Todos os dias. Grato pela vida, grato pela família, grato pela saúde, grato pela casa, grato pelo alimento, grato pelo carro, grato pela... Faça uma lista. Você vai descobrir que você tem muito mais coisas a agradecer do que reclamar e murmurar. E aí é onde nós estamos no caminho da grandeza, porque foste fiel aonde nós estamos... Foste fiel no pouco, no muito, e o quê? Anote três coisas aí, que vai te levar ao crescimento. Três atitudes. Honre. Honre o quê? Já falei de bastante coisa para a gente honrar. Honre. Ame. Quem, bispo? Ame. Ame. Só os que te amam? Sim ou não? Não, não tem galardão se você amar só quem te ama. E tema a Deus. Essas três atitudes farão toda a diferença na sua vida. Ah, mas não é uma coisa fácil. Uai, mas se fosse fácil, estava todo mundo fazendo. E estava todo mundo arrebentando na vida. E é justamente por isso que não são todos que estão vivendo tudo isso, porque não é uma coisa fácil. Precisa de autogoverno. O que é autogoverno? Hã? Você governa a você. Você governa você mesmo. Quando a gente governa a nós, nós vamos governar fora. Nós começamos a governar o mundo exterior. Nós não vamos avançar se Deus não estiver acima de tudo em nossas vidas, se nós não honrarmos os nossos líderes, a nossa liderança, se você não honrar seu chefe, para quem trabalha, se você não honrar suas lideranças espirituais, irmãos, família da fé, pai, mãe, marido, esposa, filhos, honre. Por quê? Nós temos a tendência de ver muitos problemas nos outros, mas também nós temos os nossos. Nós temos as nossas questões, as nossas falhas e os nossos erros. Uma pessoa que não teme a Deus, ela não é sábia e ela jamais será. Porque temer a Deus é o princípio do quê? Temer a Deus é o princípio do quê? Sabedoria. Esse é o princípio da sabedoria. Então, por conta de pessoas assim que não honram o princípio da sabedoria, que não temem a Deus, é que o evangelho muitas vezes é zombado, criticado por ímpios, por pessoas que não vivem a palavra. Nós temos que viver a vida de Cristo para não comprometer
a classe toda em função do mau testemunho que nós temos. Nós temos que ser um bom testemunho. Você sabe por quê? Deixa eu falar uma coisa para você. Quem nos acompanha nas redes sociais? Você sabe como é que se faz para crescer em rede social? Só fazer besteira e polêmica, falar merda. Você falar porcaria, você cresce. É assim. Se você falar inutilidades, futilidades, ou entrar em polêmicas que as pessoas gostam, então você cresce. Por isso que as pessoas hoje se vendem. São igrejas, são pastores, são cristãos. Tudo se vendendo. Simplesmente por alguns likes, por alguns inscritos, alguns seguidores. Essa não é a nossa função. Se nós tivermos que crescer nos vendendo, sendo uma coisa que nós não somos, ou entrando em inutilidades polêmicas, às vezes eu vejo tanta polêmica, tanta discussão em redes sociais, pastores com pastor tal, com outro tal, com outro tal. A Bíblia nos ensina a entrar nessas besteiras, sabia? Tem coisas que não acrescenta, não edifica. Então, vamos falar o que edifica. Vamos postar o que alimenta. Ah, mas as pessoas não... Aí é um problema de cada um. Primeira coisa que eu falei hoje, para a gente repreender o espírito do atraso. Certo? O espírito do atraso está aí dominando a vida das pessoas, faz anos que a história é a mesma, tudo se repete, porque o espírito é o mesmo. Nós aprendemos recentemente que a palavra responsabilidade, ela é habilidade, habilidade de dar a resposta às coisas. Isso é responsabilidade. Então, quem tem a responsabilidade ou autorresponsabilidade, que eu sou responsável pelas respostas que eu vou dar. Eu sou responsável pelas respostas que eu vou dar às circunstâncias, pelas respostas que eu vou dar aos problemas, pelas respostas que eu vou dar ao diabo, para a resposta que eu vou dar à tentação, para a resposta que eu vou dar, seja qual for a situação. Eu sou responsável. Eu sou autorresponsável. A responsabilidade de dar uma resposta é minha. Diga a palavra responsabilidade. Agora diga a palavra assim, autorresponsabilidade. Que significa que você é responsável pela sua vida. Ninguém é responsável. Ah, o diabo está lutando comigo, esse é o papel dele. Essa é a função dele, ele veio só para fazer isso. Agora qual é o meu? Não deixar que a tentação dele me pegue. Me atinja. O diabo está lutando comigo, essa é a função dele, mas eu não vou deixar que ele me vença. O senhor não sabe o tanto que o diabo está me tentando, esse é o papel dele, ele vai, o nome dele é tentador. Agora, a minha função é não cair na tentação dele. O diabo está lutando para roubar a minha fé, perfeito, a minha também. Só que a minha função é alimentar a minha fé e não deixar que ele roube a minha fé. O diabo está tentando roubar o meu ânimo, isso, ele veio para isso, roubar, matar e destruir. Mas a minha função é não permitir que ele roube o meu bom ânimo, a minha coragem, o meu esforça-te. A Bíblia diz, esforça-te, tenha bom ânimo, coragem. Ele está tentando roubar a minha sabedoria, mas a minha função é buscar o espírito da sabedoria, porque é um espírito. Vai lutar. Nós falamos da visão. Se você não tiver a visão de futuro, terá a visão do passado.
O que você quer? Visão do futuro ou do passado? Futuro ou do passado? A visão faz isso. Por isso nós precisamos de um batismo de mergulho. O mergulho de visão. Ou batismo de visão. Que significa batismo, significa mergulho. Então, a visão escolhe seus amigos. Diga comigo, a visão escolhe seus amigos. Antes de escolher o caminho, escolha quem vai com você. Sabe por quê? Na batalha, no tempo de Gideão, tinha 32 mil homens. O senhor falou, é muito para ir com você. Pode gritar aí no meio que tem um mundaréu de covarde, grita quem for medroso covarde, manda voltar para trás. Já de cara, 22 mil voltou. Porque ia adiantar vir com aquele mundaréu de covarde? Ia resolver? Sim ou não? Aí fica 10 mil, o senhor fala, é muito ainda. Leva para beber água. Quem beber como cão, tira aí também. Sobraram quantos? 300. Então, antes você ir, escolha quem vai com você. Quer dizer, diga comigo, as más companhias corrompem os bons costumes. Então, quem são suas companhias? Que tipo de pessoa que você conversa? Quem são seus amigos? Quem são seus mentores? Quem são as pessoas que te aconselham? Quem são as pessoas que compartilham de comunhão com você? A visão vai fazer você ser seletivo. Isso aqui para mim não serve, isso aqui não. Eu conheço, sou conhecido de todo mundo, mas amigo de verdade não. Amigo, nós fazemos uma seleção. A visão... Eu preciso de visão para cumprir a missão. Cumprir a missão, eu preciso, você precisa, a missão da sua vida. Você precisa de pessoas. Mas mais importante, todos nós precisamos de pessoas, correto? Mas não de qualquer pessoa, nós precisamos das pessoas certas. Todos nós precisamos de pessoas. Mas nós precisamos das pessoas certas. Diga, eu preciso estar com as pessoas certas. Porque a Bíblia diz em Eclesiastes que não são os mais rápidos que vencem as corridas, não são os mais fortes que vencem as batalhas, nem os mais sábios e os mais prudentes que se geralmente ficam ricos. Tudo depende se está no lugar certo com as pessoas certas. E qual é o lugar mais certo e a pessoa mais certa de estarmos? Primeiro, lugar mais certo, diga comigo, é na presença de Deus. Então nós andamos o tempo todo na presença de Deus. E as pessoas? Pessoas que estão no mesmo espírito. A Bíblia diz assim, estarão dois juntos se não estiver de acordo? Precisamos de gente que esteja de acordo com conosco. Tem pessoas, nós falamos, tem pessoas, diga comigo, que são ladrões de energia. Tem pessoa que ele só faz... Olha que você vê, você está murchinho. Só te sugou energia. É ou não é? E tem gente que acha que você é obrigado, ele não paga o preço, ele não faz o que tem que ser feito, mas ele acha que você é obrigado a fazer as coisas por ele. Não somos. Não somos. Então, tem pessoas que nós precisamos ajudá-las. De que forma? Colocando elas no lugar delas. Então, vamos lá. Por que que isso é tão importante, essa questão de pessoas? Se a visão, ela escolhe seus amigos, seus relacionamentos, diga comigo, relacionamentos abrem portas. Então, você não terá sucesso se não estiver ligado às pessoas certas. Primeiro porque, você sabe por que é tão importante você estar na igreja? Sabe? Porque a igreja tem um espírito. Segundo, você precisa de concordância. Você precisa estar debaixo de cobertura de oração.
Pode prestar atenção que quando nós oramos em concordância e nós ligamos as nossas vitórias. Eu não ligo as minhas vitórias, eu ligo as nossas vitórias. As nossas. Muitas vezes nós fazemos as nossas correntes de oração, concordando numa grande corrente, numa união de fé. Ah, eu não preciso de ninguém. Não existe esse bom, querido. Você já abriu o Mar Vermelho alguma vez? Você tirou a água da rocha? Não, nunca fiz isso, bispo. Então você precisa, sabe por quê? Se Moisés não tivesse com Arão e Ur junto com ele, ele tinha fracassado. Porque quando ele subiu no monte, ele se cansou. Se não tivesse dois com ele levantando as mãos dele, ele tinha fracassado. O grande Moisés teria fracassado. Ninguém caminha sozinho. Ninguém. Ninguém. Todos nós precisamos de pessoas conosco, pessoas no mesmo espírito, pessoas na mesma fé, pessoas que sejam nossos concordantes, pessoas que estejam nos levantando. Vamos lá, diga comigo, a visão escolhe sua biblioteca, o que você deve ler, quem você ouve, o que ouve. Por quê? Começa por essa biblioteca. Sabe quantos livros tem aqui? Quantos livros tem aqui? Então já tem uma boa biblioteca para você aqui. 66 livros. Tem mais outros livros maravilhosos. A livraria para que você faça a sua biblioteca, para você alimentar o teu espírito, para você adquirir sabedoria, visão, alimentar a sua fé, alimentar o seu espírito. Escolha, faça isso esse ano. Quem quer um ano completamente diferente? Primeira convocação que nós fizemos, vamos ler a Bíblia. Vamos ler. Todos os dias. 3 capítulos durante a semana e 4 no final de semana. Você vai ler a Bíblia inteirinha. Bispo, mas eu não entendo muito. Começa por Salmos. Depois vai para Provérbios. Lê Salmos e Mateus junto. Vai lá no Novo Testamento, vai ler paralelamente. Começa, tem que começar. Adquirir sabedoria, visão. Visão escolhe seus relacionamentos de WhatsApp, os grupos que você participa, conversa continuamente. Tem grupos aí desnecessários no WhatsApp? Sai fora disso aí. Fica um monte de porcaria chegando aí no WhatsApp, só com conversa inutilidades, futilidades, sai fora desse grupo aí. Não acrescenta nada, sai fora, está só sugando energia, tomando teu tempo e sujando, contaminando um lugar que é para ser abençoado, consagrado, que é celular aí, é sua ferramenta de trabalho. Não é ferramenta de trabalho para muitos? Quem usa como ferramenta de trabalho? Você tem um Instagram, você tem o WhatsApp, você tem o Instagram, o WhatsApp que é uma ferramenta de trabalho, como é que chama as outras lá? O Instagram, você tem o Facebook, é tudo ferramenta de trabalho. Não é verdade? Agora, grupos postando lixo, tira. Sai fora, porque a visão te faz ser seletivo. Não quero estar nesse grupo, não vou estar nesse grupo, não vou participar disso aqui, não acrescenta na minha vida. Não vou permitir que entre na minha vida, não vou gastar tempo olhando essa baboseira. Quem está entendendo, por favor? Quem já ouviu sobre isso? Nós já ouvimos, nós já pregamos sobre isso aqui. Quem não ouviu, levanta a mão, por favor. De verdade, quem não ouviu, levanta a mão. Senão eu vou parar aqui, já vou sair daqui. Posso sair daqui então? Hã? Então vamos lá. Seu destino está nas músicas que você ouve. Música, bispo? É. Porque tem coisa que é só lixo na tua vida. Só traz influência para o teu ambiente. Acho que não tem nada a ver. Ah, é? Escuta uma música do passado, do teu passado bem triste, do teu passado bem pecaminoso, ou de um momento bem difícil na tua vida, e veja como fica o teu espírito quando você escuta essa música. É como se você voltasse para lá. É verdade ou não é? É como você se remetesse para lá. Então tem total influência.
as séries que você assiste. Aí hoje, gente que maratona nas séries, o que você assiste? Às vezes não vai te acrescentar absolutamente, não, só quero relaxar. Olha, esse negócio de relaxar é uma grande armadilha, você sabe, né? Ai, eu trabalho, eu mereço, eu preciso relaxar um pouquinho. Cuidado, porque é assim, o corpo ele só quer isso, comer, beber e folgar. E às vezes aquele tempo eu poderia estar lendo um livro, aquele tempo eu poderia estar lendo a Bíblia, aquele tempo, não é que eu não deva fazer, mas eu tenho que administrar. Eu já vi pessoas que ele começa a maratonar numa série, tem pessoas que vai todos os dias até meia-noite, uma hora, duas horas, e tem que levantar 7 horas da manhã para trabalhar. Como é que ele levanta? Que produtividade vai ter no outro dia? Levanta, tá. Estou tão cansado. Mas claro. Eu vou dar uma receita para quem quer dormir. Quer? Pega a Bíblia e vai ler. Vai dar um sono. Você já viu que na hora que você vai ler a Bíblia dá sono? Pega a Bíblia à noite. Vai, começa a meditar. Vai dar um sono em você maravilhoso. Você vai dormir em paz. Na hora que você perceber, ele já fecha ela e vai. Os canais de YouTube ou podcast que você ouve, quem você ouve te influencia. Quem você ouve te influencia. Essa é boa agora, hein? Presta atenção, vai doer. Vai doer. A visão escolhe sua dieta, o que você vai comer e beber. É mais ou menos assim, né? A gente fala assim, gente, eu não sei o que aconteceu, isso aqui apareceu aqui do nada. Do dia para a noite apareceu esse negócio aqui. Acho que eu vou até no médico para ver. Tem alguma coisa errada. Acho que o meu metabolismo tá atrasado. É nada, a gente sabe. Sabe ou não sabe? Então está na hora da gente assumir o autogoverno. Está na hora. Por quê? Nós precisamos. Quem tem sonhos grandes? Você precisa de saúde e energia para cumprir com o seu propósito. Quem quer ser vô? Quem quer ser vó? Quem já é vovô? Precisa de energia para gastar com os bichinhos. Precisa de energia para gastar no teu propósito. Deus chamou Abraão, ele tinha 75 anos de idade. A partir dos 75, se tornou o pai da fé. Viveu e fez coisas extraordinárias. Diga comigo, a visão disciplina a sua vida. Você cuida da saúde, faz exercício, toma vitaminas, água. A semana passada eu já comecei assim, ó. Quinta-feira exame, sexta-feira exame e sábado exame. Para saber como está tudo, para entrar com tudo. É agora. Me deram um exame tão chato para fazer que eu nunca tinha feito na vida. Talvez alguns de vocês já fizeram. Já viu aquele do galão de urina? Que você tem que fazer só no galão? Já fez esse ou não? Quem nunca fez? Nunca fez? Eu também não sei, também nunca tinha feito. Não sei nem para que é aquilo lá. Mas deve ter alguma importância. Porque eu falei, não, eu quero fazer um geral. Quero saber se a máquina está redonda. Redonda eu sei que está. Né? Mas aí veio exame que não acaba mais. Aí me deram esse que você tem que fazer 24 horas só no galão. Eu falei, mas que coisa desajeitada, meu Deus do céu. Você não pode ir no banheiro, é só nos galões. Já fez, dona Neide? Não? Oi, dona Neide, mas a senhora com 80 e tanto nunca fez, só eu exclusivo aqui? Hã? Já fez? É isso aí, ó. Não é essa... Não é exclusivo. Você já fez também, Vitor? Aí, ó, menino novo fazendo. Ó. Então não é coisa de gente mais velha, não. É coisa de menino novo também. Para saber, justamente, espera aí. Eu quero saber como é que está. Está tudo em ordem? Agora vamos botar força no que é bom. Saber, está tudo em dia, tudo redondinho.
vamos botar energia agora, vamos botar força e entrar o ano com tudo para governar, autogoverno. Está aqui, ó. Ó, lê aqui comigo, diga 2023, ano da unção de governo. Governar. A visão traz disciplina e liberta dos vícios. Que vício? Vício da preguiça, vício emocional, vício, vício mesmo, vício da comida, vício da indisciplina. Tem vícios. Todos nós temos vícios. Liberta desses vícios. A visão. Uma pessoa que não se lidera, ela não vai conseguir liderar outras pessoas. Começa assim, começa por nós. É fazer, diga comigo, é fazer o que é certo sem ter vontade de fazer. Esse é o segredo. Esse é o segredo. Ah, eu não estou com vontade, mas eu vou fazer. Ah, eu não estou com vontade de fazer isso, mas eu vou fazer. Ah, eu não estou com vontade na igreja, mas eu vou. Ah, eu não estou com vontade de fazer jejum, mas eu vou. Não, eu não estou com vontade de fazer exercício físico, mas eu vou. Eu não estou com vontade de ler, meditar, mas eu vou fazer. Eu vou fazer o que é bom para mim. Isso é autogoverno. Isso é autogoverno. Ai, estou tão desanimado. Desânimo não vai tomar conta de mim. Eu vou fazer o que tem que ser feito. A visão determina onde você investe seu tempo e energia. Onde você tem gastado seu tempo? Energia. Isso é visão. O bispo, o que isso tem a ver com a Bíblia? Tudo, que a Bíblia diz que sem visão o povo perece. Por falta de visão, muitos perecem. Diga assim, ó. Diga, eu preciso remir o tempo. Sabe por que remir o tempo? Nós já tivemos muitos ladrões do tempo. Coisas que só roubou o nosso tempo. Não é verdade? Então, se liberta dos ladrões do tempo. Nós precisamos nos libertar do ladrão do tempo. Tem coisas que estão roubando tempo, se rouba tempo, rouba vida. E isso vai levá-lo à improdutividade e à pobreza. Só vai nos levar a isso. Use bem a semente que você tem recebido. Não deixa mais, não, ladrão do tempo não tem mais poder na minha vida. Porque às vezes a gente fala, ah, o diabo veio para roubar, matar, eu disse, opa, mas está roubando meu tempo. Está roubando o meu tempo, está roubando vida. Diga comigo, não importa a velocidade, e sim a direção certa. Ah, eu estou tão atrasado, mas querido, se você tiver devagarzinho, mas na direção certa, você vai chegar lá. Mas você pode estar muito rápido na direção errada. Sabe onde você vai chegar? Lugar nenhum, você vai ter que voltar e recomeçar. Porque mais importante do que a velocidade, diga comigo, é a direção certa. É mais importante. A visão escolhe a quem você honra. Então, visão. Primeiramente a Deus, depois honrar. A honra começa em casa, pai, mãe, marido, esposa, filhos, as pessoas que estão ao seu redor. Isso vai trazer prosperidade para a sua vida. A visão escolhe a quem você prioriza. Visão escolhe aonde você põe seu dinheiro. Olha o seu cartão de Pix, onde você investe o seu dinheiro. É só um Pix. Mas para onde está indo esse Pix? Hã? Aonde está indo? A visão, ela te mostra onde você vai colocar isso. Amém? Amém, pessoal? Fique em pé, por gentileza. Deixa eu ler algumas coisas com você aqui. Não despreze os começos humildes, pois o Senhor se alegra ao ver a obra começar, ao ver o prumo na mão de Zorobabel. As sete lamparinas representam os sete olhos do Senhor, que vê em tudo que passa no mundo inteiro. 1 Samuel 17, 42 diz assim:
olhou para Davi com desprezo. Diga comigo, olhou para Davi com desprezo. Viu que era só um rapaz ruivo, de boa aparência, e fez pouco caso dele. Aconteceu que, entrando a arca do Senhor na cidade, Mical, filha de Saul, observava de uma janela, e ao ver o rei Davi dançando e celebrando perante o Senhor, ela o desprezou em seu coração. Até o dia de sua morte, Mical ficou filha de Saul, jamais teve filhos. Então, por que que nós estamos lendo isso aqui? Porque nós aprendemos que tudo que você despreza, você perde. A Bíblia não diz que Mical era estéril. Não fala sobre isso. Ou que o Senhor impediu gerar filhos, mas ela não gerou. E o que dá a entender é que, ao desprezar Davi, ela atraiu sequidão para a vida dela. Ela fez pouco caso de Davi e seu coração. Diga comigo, o desprezo leva a perdas. Toda vez que o desprezo entrar no coração de alguém, ela vai perder. Por isso que começos humildes são passaportes para um grande destino. Nunca despreze. Você sabe que quando uma pessoa despreza uma bênção que Deus deu, ela vai perder. Nunca despreze. Você acha que um carro que você tem está ruim? Experimente ficar sem ele. Tudo que a gente... tudo na vida, você sabe que, acho que a bispa sempre compartilha isso com, nas suas mensagens. Ela compartilha o tempo que ela ia caminhando e andando a pé para a igreja. Aí, de repente, Deus abençoou com uma bicicleta. Aquela bicicleta foi uma bênção, porque a bicicleta facilitou. Então colocava um filho preso, que era pequenininho, preso no Moisés, e o outro na garupinha. Então, ali, a pé, depois de bicicleta, depois, se não me engano, foi uma Brasília velha. São evoluções, não é verdade? Depois da Brasília veio um carro melhor, depois um carro melhor, depois um carro melhor, para chegar onde está hoje. Mas se você despreza os pequenos começos, você não vai para os grandes. Se você não é fiel no pouco, você não vai para o grande. Eu me lembro que uma fase da minha vida, e logo recém-casado, vou falar de recém-casado, eu andava numa moto emprestada. Fazer compra de moto dia de chuva é uma aventura. Fazer compras de moto no dia de chuva. Aí vamos no mercado, sai cheio de sacolinha, e a esposa segurando a sacolinha, essas sacolinhas tops. Corre o risco de rasgar e ainda cair na rua sua compra. Mas nessa época, esse veículo era usado para buscar a Deus. Era o que tinha, éramos gratos no que tinha, na fidelidade para com Deus. Depois, uma picapezinha emprestada, City,
Conhece Picap City? A menor? Parece, hoje parece coisa de McDonald's, brincadeira. Aquele brinquedinho do McDonald's. Você olha uma na rua assim, você fala, gente, isso já foi um carro, já foi uma picape. Mas é pequenininha, as primeirinhas, quadradinha. Fietinho. Radiador furado, vazava água, fervia. E a falta de dinheiro fazia o combustível acabar na rua. Mas já não tomava chuva. Já não tomava chuva. E eram processos importantes. Primeiro, o treinamento. O treinamento da fidelidade aonde você está. E outra coisa. Gente orgulhosa passa por um processo. E eu era orgulhoso, eu precisava daquilo. Eu era extremamente orgulhoso, eu precisava desse processo. Você entendeu? Eu precisava do processo de quebrantamento para me tornar uma pessoa humilde. É fácil o processo? Não. Não era. Golias desprezou Davi e perdeu para ele. Mical desprezou Davi e atraiu sequidão para a vida dela. Nós precisamos aprender qual é a mensagem para nós hoje. Temos que ser gratos durante o processo dos pequenos começos. E entendermos sobre as consequências que o desprezo pode acarretar. É ser fiel onde estamos. Respondeu-lhe Jacó: venda-me primeiro o seu direito de filho mais velho. Disse Esaú: estou quase morrendo. Lê aqui comigo. De que me vale esse direito? Jacó, porém, insistiu: jure-me primeiro. E ele fez um juramento vendendo o seu direito de filho mais velho. Então Jacó serviu a Esaú pão com ensopado de lentilhas. Ele comeu, bebeu, levantou-se e se foi. Assim Esaú, lê ali, ó. Diga comigo: desprezou o seu direito de filho mais velho. Sabe o que significa isso? Ele desprezou a bênção de Deus sobre a vida dele. Ele desprezou a liderança da família, que era o direito dele. Ele desprezou porção dupla da herança, que era o direito do primogênito. Autoridade espiritual, por um momento, por causa do estômago, porque ele estava com fome. Aí ele pega e vira e diz assim: ah, estou quase morrendo, porque ele estava com fome. Sabe, eu estou morrendo de fome? Estou morrendo de fome, do que me adianta essa primogenitura? Ele pensou no imediato, no prazer imediato, e desprezou o futuro poderoso. A Bíblia diz que ele se arrependeu. Aliás, ainda que com lágrimas buscasse voltar atrás, não teve volta, porque Deus não encontrou arrependimento nele. Então, o que está em nossas mãos hoje é uma ferramenta, diga comigo, é um passaporte para o nosso futuro, para o nosso destino, para grandes realizações. O que está nas tuas mãos hoje? A tua fidelidade, o amor, a gratidão a Deus. Quando uma pessoa não vê vantagem, utilidade, ela vende, ela despreza, ela destrói com o futuro dela, porque despreza a ferramenta que está nas mãos dela hoje, a oportunidade que está nas mãos dela hoje. Quem está entendendo, por favor? Tudo são testes para nós. Como nós estamos lidando com os testes? Não despreze aquilo que Deus tem colocado, a visão de futuro. Porque é sendo fiel aonde você está hoje, é que você vai para um outro nível amanhã. São processos.
Por que que eu estou dando o meu exemplo? Por que que eu estou dando o exemplo da bispa? Por quê? Porque se nós tivéssemos parado nessa caminhada, quando estava difícil, e se nós tivéssemos desistido nessa caminhada, quando estava difícil, você acha que poderíamos estar aqui hoje ensinando? Sim ou não? Não. Escolhas tiveram que ser feitas. E nós fizemos, e temos que fazer todos os dias. Todos os dias tem que ser feito escolhas. Feche os seus olhos. Uma pessoa que tem visão de futuro, ela luta por algo que o outro despreza. Conseguiremos enxergar o futuro somente com sabedoria. Jacó tinha visão de futuro e sabia que para ter a bênção, para ser príncipe de Israel, pai daquela nação, teria que ter a bênção da primogenitura. A bênção vinha com a primogenitura. O irmão estava descartando, desprezando. O que você despreza agora é o que poderia levá-lo a um patamar altíssimo. Não despreza nem as lutas, porque as lutas são testes para você. Passe pelos seus testes. São os começos humildes. Quem nasce grande, querido, é monstro. É uma normalidade. Todo ser humano nasce pequeno. Os processos são importantes. Viu? Quem nasce grande é monstro. Quem nasce grande é monstro. O processo de José no poço, na casa de Potifar, na prisão, o processo de Davi no deserto, em cavernas, o processo da Cléo a pé, indo à igreja de bicicletinha, são processos que transformou cada um deles naquilo que nós conhecemos. Jacó enxergou o futuro a ponto de lutar com um anjo. Temos que lembrar o tempo todo de onde Deus nos tirou. Uma pessoa que murmura, reclama, não sai do lugar. Nunca sai do lugar. O que você tem hoje é o passaporte para o seu futuro. Só que você ainda não sabe disso. Mas está sabendo hoje. Esaú tentou recuperar com lágrimas o que perdeu, mas foi tarde demais. Ninguém pode roubar o que é seu, querido. Ninguém. É você quem entrega quando despreza. Ninguém roubou Esaú. Ele quem desprezou. E Jacó comprou baratinho que ele desprezou. Grave isso. Os começos humildes são passaportes para um destino, para um grande destino. Fale com Deus. Fale com Deus. Passe pelos seus processos, porque Deus quer te levar para algo maior. Deus quer te levar para algo maior. Onde você está agora, na sua medida, é o que vai levá-lo para um nível superior. Deus quer te abençoar. Deus quer te prosperar. Deus quer que você avance. Deus quer. A Bíblia diz: não despreze o dom que há em ti, o qual te foi dado por profecia com a imposição das mãos do presbítero. Tome posse. Tome posse. Há duas chaves que abrem portas na vida de uma pessoa: não desprezar aquilo que Deus confiou nas mãos dela, os pequenos começos; não desprezar alguém que ajudou. E a segunda é fazer mais do que foi pedido.
Porque se nós fizermos somente o que foi pedido, você entra na categoria de servo inútil. Não seja um servo inútil. E medida que você está, você tem as ferramentas para um futuro poderoso. É o passaporte para o futuro poderoso que Deus tem para você. Por isso que hoje eu trouxe a palavra da visão. Peça a Deus, eu quero visão, Senhor. Eu quero visão. Não me deixe perder a visão. Eu quero fazer as escolhas certas. Passa do teu sangue sobre minha mente. Passa do teu sangue sobre os meus olhos. Passa do teu sangue sobre o meu coração. Abre os olhos do meu entendimento. Eu quero visão, Senhor. Eu quero visão para estar no lugar certo, com as pessoas certas. Eu quero visão para fazer as escolhas certas. Eu quero visão, Senhor. Eu quero visão. Eu não aceito mais os ladrões do tempo roubando o meu tempo. Eu não aceito mais os atrasos da minha vida. Chega de atraso. Chega de atraso. Talvez tem coisas aí que está atrasada na tua vida. Há quanto tempo? Chega! Chega de atraso. Diga, eu não aceito mais nada atrasado na minha vida. Eu não aceito o espírito do atraso na minha vida. Eu não aceito os ladrões. Os ladrões do tempo na minha vida. Eu não aceito. Em nome de Jesus. É uma decisão que você toma. Eu não aceito. Eu não aceito. Deus quer restaurar a sua sorte. Quando Deus restaura a sorte de uma pessoa, ela volta a crescer, ela volta a avançar, ela volta a prosperar. Deus quer derramar toda a sorte de bênção sobre a tua vida. Quando Deus derrama toda a sorte de bênção, é bênção sobre todas as áreas da tua vida, sobre todos os setores da tua vida. Então peça a Deus, eu quero essa visão, Senhor. Eu quero visão, eu quero visão. Eu quero visão, Senhor. Eu preciso de visão. Eu tomo posse de visão. Unge os meus olhos. Unge os olhos do meu entendimento. Restaura a minha sorte. Restaura a minha sorte. Eu preciso da tua bênção. Em nome do Senhor Jesus. Ó meu Deus, nós não desprezamos os pequenos começos. Nós não desprezamos aonde nós estamos. Nós não desprezamos os processos, porque nós sabemos que os processos, José não desprezou o processo, Davi não desprezou o processo, Abraão não desprezou o processo. Não, Senhor, os processos são importantes para nos levar, meu Pai, para um futuro glorioso, poderoso. Nós não desprezamos os processos. Nós temos as ferramentas certas hoje, meu Pai, para um futuro poderoso. E eu peço, meu Deus, dê visão ao teu povo, dê direção ao teu povo. Eu peço, meu Pai, abra os olhos do entendimento. Chega, chega de ser roubados, roubados no tempo. Nós repreendemos os ladrões do tempo. Nós repreendemos em nome do Senhor Jesus o espírito do atraso. Nós repreendemos em nome do Senhor Jesus. Chega. Chega. Não aceite mais os ladrões do tempo na tua vida. Tudo aquilo que te rouba só tempo. Não aceite o espírito do atraso. Ansiedade, preocupação, murmuração, reclamação. Por quê? Por quê? Por quê? Isso é espírito de atraso. É tudo espírito de atraso. Ladrões do tempo é aquilo que consome o teu tempo, usa o teu tempo. Quando você poderia estar crescendo, meditando, orando, buscando a Deus, meditando na palavra, lendo livros, crescendo, fazendo jejum, avançando, possuindo, progredindo. Em nome do Senhor Jesus, não aceite mais os ladrões do tempo na tua vida. Não aceite mais coisas que roubem o teu tempo, que roube. Tempo é vida. Sei que é simples para o rei, mas não. Em nome de Jesus. De coração cantando. Abençoa o teu povo, Senhor. Abençoa o teu povo. Eu repreendo com ela hoje o espírito do atraso. Chega de bênçãos atrasadas. Eu repreendo em nome de Jesus. Eu repreendo os ladrões do tempo. Tudo aquilo que tem roubado o tempo.
só tem gastado energia. Eu repreendo em nome do Senhor Jesus. Eu peço, dê visão ao teu povo, Senhor. Dê visão ao teu povo. Dê visão. Visão para fazer as escolhas certas. Visão para estar com as coisas, com as pessoas certas. Visão para gastar o tempo no lugar certo, fazendo a coisa certa. Porque a tua palavra diz que não são os mais velozes que chegam primeiro. Então, se não são os mais velozes, eles não vão nos vencer. Não são os mais fortes que sempre vencem a batalha. Então não são os mais fortes. Os mais fortes não podem nos vencer. Não podem. Nem sempre os mais sábios ou os mais prudentes são os que prosperam. Podem ser mais sábios do que nós, ter mais sabedoria, mas não vão alcançar os resultados que o Senhor tem para nós. Porque a tua palavra diz que tudo depende de estar no lugar certo, com as pessoas certas, fazendo a coisa certa. Abençoa o teu povo, Senhor. Prospera o teu povo. Restaura a sorte do teu povo. Restaura a sorte. A palavra diz que quando o Senhor restaura a sorte, a prosperidade acontece. Presta atenção no que eu vou ler para você e eu quero que você tome posse. Eu sou o Senhor, o Deus de toda a humanidade. Alguma coisa difícil demais para mim? É uma pergunta que Ele está te fazendo. Assim diz o Senhor, assim como eu trouxe toda esta grande desgraça sobre este povo, também lhes darei a prosperidade que lhes prometo. Propriedades serão compradas por prata e escrituras serão assinadas, seladas diante de testemunhas, porque eu restaurarei a sorte deles, declara o Senhor. Veja, documentos sendo colocados no seu nome, seu carro, seu imóvel novo, seu apartamento, sua casa. Veja, você assinando escrituras, escrituras novas. Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, tira o nome Sião e coloca o seu, ficamos como quem sonha. A sorte, quando Deus restaura a sorte, são tantas coisas maravilhosas que parece um sonho. Restaura, Senhor, a nossa sorte como as torrentes no Negueb. Chame por mim e eu responderei e lhe anunciarei coisas grandes e ocultas que você não conhece. Eis que lhe trarei saúde e cura e o sararei e lhes revelarei abundância de paz e segurança. Restaurarei a sorte como no princípio. Porque restaurarei a sorte da terra como no princípio, diz o Senhor. Ezequiel 34:26. Eu os abençoarei e abençoarei os lugares em torno da minha colina. Na estação própria farei descer chuva. Chuva, haverá chuvas de bênçãos. Diga, eu tomo posse de chuva de bênçãos. Deus vai mudar a sua sorte. Creia nisso. Ele vai fazer chuva, descer chuva de bênçãos sobre a sua vida. Ele vai encher sua boca de riso. Ele vai restaurar tudo que foi arrasado pelo mal. Levante-se com fé. Deixa a palavra entrar, creia.
Deus faz de novo hoje. Acredite que você vai florescer. Será como um sonho. Será como um sonho. Leia aqui comigo, por favor. Leia ali. Diga comigo: bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Diga que nos tem abençoado. Diga com toda sorte de bênção. Diga: eu tomo posse de toda sorte de bênção. Diga: eu tomo posse de toda sorte de bênção. Eu declaro sobre a tua vida toda sorte de bênção. Que a bênção te acompanhe. Que Deus restaure a tua sorte. Em nome do Senhor Jesus, e que toda sorte de bênção seja derramada sobre a tua vida, sobre todas as áreas da sua vida, em nome do Senhor Jesus. Eu te abençoo, que você tenha um dia incrível, que você tenha uma semana poderosa. É o que eu profetizo, é o que eu declaro. Diga: eu creio, recebo e tomo posse. Dê para Jesus uma salva de palmas. Terminado estou, mas não vou na minha força, eu vou nos braços do Senhor. Retroceder não vou, vou seguir até o fim, resistir até o fim, adorar até o fim. Eu posso, eu posso, eu posso, tudo posso naquele que me fortalece. Tudo posso.